Fala aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Arco-Íris 6. Se você gostar, tá com o dedo nesse like, vambora, queridos. Seguinte, bom, vamos ver como é que tá a partida, vamos ver que tá o clima aí, mas eu queria fazer o desafio da pistoleta. Na verdade, eu queria só ser chato hoje, queria ser chato de Twitch, queria matar uns caras na pistola que eles vão ficar medizão. Tipo, podia, né? Matar uns caras na pistoleta? Vamos matar uns caras, vamos só na pistoleta? Vamos só na pistoleta, vamos pistoleta e Twitch. Quando eu for no ataque, eu vou de Twitch, pã, encho o saco. Se eu conseguir derrubar, matar alguém, show. E se não, depois a gente faz o desafio da pistoleta. Vai ser divertido, vambora. Nem sei que mapa que é. Bem você? Café Dostoyevsky. É esse mesmo, né? É esse mesmo. Café Dostoyevsky. Deixa eu deitar essa câmera. É lá em cima. Então vamos subir. Eu vou fazer o drone ninja, pera. Drone cauteloso. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Aqui, ó, é disso que eu tô precisando. Ah, beleza. Ui, que? Muito longe? Inserção em 10 segundos. Ai, tem mute, calma. 5 segundos para inserção. O desativador está... Ai, ai, ai. Não. Será que eu consigo voltar naquele? Shhh. Quero só penteirar de drone. Travei o drone. Ah, não! Ai, que caralho! Salvei o drone ainda. Calma, vamos por aqui agora. Ah, perdi. Calma que tem mais drone. Calma que não acabou ainda. Eu vou ficar só enchendo o saco dos caras. Foda-se. Eu não quero fazer mais nada. Eu quero só pentelhar de drone. Vamos que eu vou conseguir. Dá a volta por aqui. Ih, toma o time morrendo. Esses vacilão tudo aí. Ó, já ganhei uma assistênciazinha já. Deve ter cara puto que eu miei o filho da puta. Ó, ó. Deu pra encher o saco. Eu não fiz. Não é assim que se joga de Twitch, tá, pessoal? Twitch, querido, você tem que destruir os gadgets, né, e tal. Foda-se, a grande real é que foda-se. Vamos brincar mesmo. Na próxima eu vou conseguir. Vou levar alguém ainda na Twitch, vocês vão ver se não. Levando munição! Me dá cobertura! Sério, vacilão? Oxi! Tá, vou dar toda a volta. Eita! Quer outro, amigão? Tomei varado. Puta, e detalhe, eu esqueci do challenge da pistolinha, né, queridos? Eu falei que ia ter o challenge da pistolinha, fiz o meme da Twitch, mas não fiz o challenge. Pior que é aquilo, né? Se os caras tentar vir, eles vão morrer. Então eu que vou ter que ir até eles. Ai. Ah, fodeu, mano. Ah, o maluco tá com medão, ó. Ah, o cara tá com medaço, olha que merda. Por que querem votar pra quicar o maluco? Vou quicar não.
Ah, mano, o cara tá com medo, velho. É sério. Eu vou morrer, amigão. É, tá um Meu aliado. Deus do céu, velho. Pô, o meme tava tão divertido, né, velho? Olha, perdemos todo o tempo do round fazendo meme. O que tá fazendo? Ele vai matar com essa arma, é isso? Acho que bugou, né? Ele deve estar com uma arma normal, só que pra mim ele tá com essa porra. Ah, mano, pô, não foi. Era pra ser mais divertido. Vambora, agora o desafio da pistoleta. Eu vou de Valkyria. A Valkyria na show com a pistolona. Com a pistoleta que faz. Bum, bum. Vamos ver se eu consigo pentelhar um pouco os caras. Eu esqueci, mano. Na hora que eu entrei ali, porra, eu mandei bem ali, quebrei o buraquinho, pãs, comecei a comer uns pixels. Mas não era o plano, né? O plano era realmente matar os caras na pistoleta. Mas tudo bem, acontece, né? Me desculpem. Me desculpem. Vambora. Deixa eu. Ai, daquela. Nossa, caralho, eu fiz isso aqui no pescoço, mano. Fez tac, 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 tac. Parece uma biribinha na minha cabeça. Ó. Eita porra. Rapaz, tô ficando velho, né? Caraca, acho que começa a ficar velho, o bagulho começa a ficar louco. Bom, vambora então. Concentration. Concentration no Berega Nation. Vou fortificar essa parede aqui de trás pra eu não tomar do mesmo lugar que eu penterei os caras, né? Parece que é chata. Então, o drone vai ser na metralhadora, foda-se. Parede protegida. Aí, tem aquela câmera ali que já pega os dois corredores, certo? Mas a gente vai fazer uma câmera AK. Câmera ativada e apostos. E uma câmera AK. E agora é aquela hora que a gente faz assim, ó. Quebra aqui e abre aqui. Preparado para ação hostil. Tá ninguém nessa porra! Vão te detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Ai, pistolinha, caralho. Ô, Patife, tá burro hoje, hein? Ativada aí, apostos. Opa, uma bela câmera de merda que eu mandei aqui. Capacho de boas-vindas pronto. Fudeu. Que burro. Ah, deu um tiraço no pé dele, velho. Puta, olha a vida do filho da puta. Um aliado restante. Ah, sério que meu time vai perder mais um round, mano? Não é possível, velho. Eu não queria ter que jogar sério. Você tá de smoke? Você tá de smoke, queridão? Aê, boa garoto, matou. Linda, linda smoke. Tá bom, recarrega e vai pegar outro ponto. Não! Cara, não tem noção do que tá fazendo. É lá na A, mano. É sério. Na alfa, alfa, alfa. Não sei se é argentino essa porra. Puta, fudeu, velho. O cara pulou, armou e saiu. Ah, mano. Puta, não vou quicar. O cara tá começando, cacete. Ah, é nível 4, mano. O cara tá começando. Ai, ai. Não, porra, acontece, é foda-se, né? Os cara, a galera tem que entender que, mano, é, relaxa, né, mano, o cara não tá quebrando nenhuma regra, porra. Quer ver, mano, sabe o que é pior? Eu tô sentindo que alguém vai dar TK nesse cara, mano.
Tipo, o maluco não fez nada, tá ligado? Ele só não sabe jogar. Mas também não é como se o Traicion, nível 95 aqui, estivesse dando muito bem, né? Ou o Enojo, que foi... Todos os três do time aqui votaram pra quicar o maluco, tá ligado? É ridículo, mano. Eu tô zoando, tô só brincando, foda-se. Tô fazendo kill de Twitch, pistoleta, caguei. Agora vai quicar o cara que não sabe jogar? Mas tudo bem que me irrita pelo ping, porque obviamente não é o boludo que tá no nosso servidor. Mas, ah. Você precisa utilizar seu drone pra localizar... Ai, ai. Bom, então vamos tomar cuidado, porque, olha, aqui é o ponto. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Ah, eu devia ter ido pra esquerda, que vacilo! Tirei o dano pro lado errado. Puta, a cozinha não vai ter muito buraco. Ah, tem os buraquitos por trás, né, mano? Oh, dá pra pentelhar os caras, hein, mano. Ah, vacilei, velho. Fiquei tentando... Puta, mano, pra encher o saco de tweets tem que ser ninja, leque. Tem que pensar como um ninja. E um ninja aí teria entrado por trás aí. Tem que mandar o jutsu. Ah, eu tenho o jutsu dos clones, então foda-se. Ó, eu tô aqui só pra... Eu tô só pra incomodar, queridões. Deixa os boludos carregar aí. Por trás ali tem um buraquito. Tempo não falta, né, queridos? Então vamos lá. Você deve recuperar o desativador. Ah, mano, que esse cara destruiu meus dois drones, velho. Que maluco chato da porra. Vai, que essa bagaça aqui, vambora. O desativador foi protegido novamente. Mano, eu devia ter finalizado o cara no chão. Ai, meu Deus. Ativador pronto e ativado. Ai, não acredito que eu não consegui matar esse maluco, velho. Porra, nada deu certo essa parte, né? O desafio da pistoleta não deu certo. Eu esqueci também. Já tava outro round aí, mandando bala em todo mundo. Aí tá levantando o amiguinho dele, porque os dois vão tentar juntos proteger ali, né? Agora se ele tem uma smoke, tem um glass aí com smoke, hein? Nossa, que bala, rapaz. Ai, meu Deus. Boa, ganhamos. Beleza, temos mais uma chance pra perturbar os caras com o desafio da pistoleta. Sinto que eu não tô jogando uma rodada séria, né, mano? Os caras armaram os bagulho aí, pãs. Ah, eu queria quicar o maluco, achei maldade. Ah, foda-se, vou continuar, porque aqui The Meme is real. Aliás, eu queria aproveitar e trocar uma ideia com vocês, mano. Normalmente eu faço partidinha assim, pra descontrair, pra brincar e tal. Às vezes jogando, tentando ganhar, depois, enfim. Mas eu queria trocar uma ideia com vocês e perguntar sobre... Se vocês queriam uns vídeos com uns guias mais pra iniciantes, sabe? Tipo, tem muita gente perguntando no Twitter umas paradas, tipo, ah, quem que eu compro? Juntei X dinheiro, que personagem eu compro, não sei o quê. E aí cara, eu sempre respondo, tal, tento ajudar, mas eu queria saber se vocês queriam um conteúdo desse tipo. Que tipo de conteúdo vocês gostariam de saber, sabe? Tipo, guia de classe nunca dá muito bom. Mas tem outros tipos de vídeo que às vezes rola, sabe? Enfim, vai de vocês aí, queridos. Vambora agora, se concentrar. Ah, é sério? É sério? Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Será que os caras estão tretando no chat? Talvez. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque.
Câmera a postos. 10 segundos restantes. 5 segundos e contando. Nova gravação, ok. Ah, Mario 3 não tá fazendo revólver não, mano. Bomba localizada pelos inimigos. Não sei se ele me viu ou não. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Sua posição foi comprometida. Ah, ganhamos, olha aí. E eu não fiz o desafio de novo, né? Ah, foda-se o desafio da pistolinha. Foda-se. Fiz um round só. Eu preciso fazer, né? Vocês estão me cobrando pra caralho. Uia, rapaz, foi um tiro no pé, um tiro na cara, pistola voando. Ah, defender, mano. Eu queria brincar de Twitch, véi. De Valk de novo, vai. Oh, agora talvez fosse uma boa clicar esse filho da puta aqui, né? Ah, não pode clicar? Ué, não entendi. Caralho, como é que esse cara começou o vote kick? Não entendi. Bom, beleza, vambora. Vai dar merda, vai um matar o outro aí. Vai ser aquele desastre, mas eu vou cagar. Vamos só jogar e vamos se divertir, que é o que há. Enfim, vamos pro load, né, Lex? Vamos embora. Puta, que spot merda, hein? Mas que beleza, viu? Os inimigos acharam uma bomba. Proteja. 10 segundos. Ai, vacilei, mano. Esse mapa tem um esqueminha muito maneiro. Deixa eu ver, talvez eu ainda consiga. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Fiz minha parte, né, mano? Pulei atrás, matei o maluco, ganhamos. Beleza, é nóis, carregado, Lex, só vamos. Partidão, ficou maneiro. A gente zoou pra caralho, ganhamos, jogamos bem. Foi uma partida divertida, né? Foi uma partida divertida. Enfim, taca o dedo nesse like, foi maneiro. Um beijo nas suas bundinhas, até a próxima. Vitória de virada. E valeu. Olha só, ó o Patifon. Ó o Patifon da zoeira aí carregando, Lex. Só vem, cuzão.